ser ou vencer. A conquista sempre será visão para o tigre que chegou para ser campeão. A sua garra, no entanto, faz gigante no campo e a torcida o adversário temer. É show de bola, é São Bernardo chegou. Alegria quando grita-se gol. O futebol de ataque, o forte do ABC. É São Bernardo, é vencer ou vencer. É show de bola, é São Bernardo chegou. Uma alegria quando grita-se gol. O futebol de ataque, o forte do ABC. É São Bernardo, é vencer ou vencer. Sem nada temer, atravessando fronteiras, superando barreiras. Sua meta é vencer ou vencer. A conquista sempre será visão para o tigre que chegou para ser campeão. A sua garra, no entanto, faz gigante no campo e a torcida o adversário temer. São Bernardo chegou. Uma alegria quando grita-se gol. O futebol de ataque, o forte do ABC. É São Bernardo, é vencer ou vencer. É show de bola, é São Bernardo chegou. Uma alegria quando grita-se gol. O futebol de ataque, o forte do ABC. É São Bernardo, é vencer ou vencer. Quando grita-se gol. O futebol de ataque, o forte do ABC. É São Bernardo, é vencer ou vencer. É show de bola, é São Bernardo chegou. Uma alegria quando grita-se gol. O futebol de ataque, o forte do ABC. É São Bernardo, é vencer ou vencer. Sem nada temer, atravessando fronteiras, superando barreiras. Sua meta é vencer ou vencer. A conquista sempre será visão para o tigre que chegou para ser campeão. A sua garra, no entanto, faz gigante no campo e a torcida o adversário temer. São Bernardo chegou. Uma alegria quando grita-se gol. O futebol de ataque, o forte do ABC. É São Bernardo, é vencer ou vencer. É show de bola, é São Bernardo chegou. Uma alegria quando grita-se gol. O futebol de ataque, o forte do ABC. É São Bernardo, é vencer ou vencer.
sem nada temer, atravessando fronteiras, superando barreiras. Sua meta é vencer ou vencer. A conquista sempre será a visão para o tigre que chegou para ser campeão. A sua garra, no entanto, faz gigante no campo e a torcida, o adversário temer. É show de bola, é São Bernardo chegou. Uma alegria quando grita-se gol. Ataque, o forte do ABC é São Bernardo, é vencer ou vencer. É show de bola, é São Bernardo, chegou. Uma alegria quando grita-se gol. O futebol de ataque, o forte do ABC é São Bernardo, é vencer ou vencer. Sem nada temer, atravessando fronteiras, superando barreiras. Sua meta é vencer ou vencer. A conquista sempre será a visão para o tigre que chegou para ser campeão. A sua garra, no entanto, faz gigante no campo e a torcida, o adversário temer. É São Bernardo, chegou. Uma alegria quando grita-se gol. O futebol de ataque, o forte do ABC é São Bernardo, é vencer ou vencer. É show de bola, é São Bernardo, chegou. Uma alegria quando grita-se gol. O futebol de ataque, o forte do ABC é São Bernardo, é vencer ou vencer. Quando grita-se gol, o futebol de ataque, o forte do ABC é São Bernardo, é vencer ou vencer. É show de bola, é São Bernardo, chegou. Uma alegria quando grita-se gol, o futebol de ataque, o forte do ABC é São Bernardo, é vencer ou vencer. Sem nada temer, atravessando fronteiras, superando barreiras. Sua meta é vencer ou vencer. A conquista sempre será a visão para o tigre que chegou para ser campeão. A sua garra, no entanto, faz gigante no campo e a torcida, o adversário temer. É São Bernardo, chegou. Uma alegria quando grita-se gol. O futebol de ataque, o forte do ABC é São Bernardo, é vencer ou vencer. É show de bola, é São Bernardo, chegou. Uma alegria quando grita-se gol. O futebol de ataque, o forte do ABC é São Bernardo, é vencer.